Yo en esa punta, o sea, ¿no? Vai lá, Adria, dançar com elas. Aí tu é chato, né? Vai tu, então. Não, tô dizendo um menino que precisa dançar com elas, o cabeça de ter. Eita! A gente brigou, irmão. Sai daí, seu satanás! Tá fechado, olha o tijolo aí em cima. Bia, caramba! Tá... Eita, essa mão aí! Apareceu no vídeo, tá? Mãe já tá falando isso, eu gravando, né? Meu Deus! Vai, tu manda vídeo pra mim, tá? Só pro Face, tá? Não, manda... ele manda vídeo pra mim, tá? Preciso mandar o que abriu tua cara. Não, quando eu tiver internet eu te mando, tá? Senta na cabeça do véi. Tá doida, é doida. Você é doida. Bola na polícia. Descarregou. Descarregou teu celular, foi? Foi. Oh, que azar.